Situação tá caótica. Situação tá caótica aqui no quilômetro 4. Situação que se vive aqui no quilômetro 4, no dia de hoje, é esta. Aqui não há carro nem que vai a Fratsuli, nem que volta, nem que vá para Maputo. Tá tudo bloqueado. A situação é esta. Até Mahindra da polícia ficou bloqueada no meio dos caminhões. Mahindra da polícia, a polícia querendo inviabilizar a marcha, querendo inviabilizar os manifestantes que estão a marchar aqui no posto fronteiriço de Ressano Garcia. E termina estando nesta situação, bloqueada no meio dos caminhões. Nem para ir para trás, nem para frente, não tem passagem. Os caminhões de ponta a ponta no quilômetro 4, a partir da fronteira da travessia até o quilômetro 4, é essa situação que se vive. É essa situação que se vive. As coisas estão mesmo caóticas. Tudo isto a caminho da revolução, a caminho da Ponta Vermelha. A Mahindra da polícia termina assim, bloqueada. Não tem saída nem para frente nem para trás. Todos esses caminhões foram arrancados as chaves com os manifestantes, obrigados a bloquear a via. Essa situação que se vive aqui, na Ressano Garcia. Mahindra tentando manobrar de um lado para o outro, mas não tem como. Se tivesse asas, voava. Está bloqueado.